Vai tudo em cima da bola, né? Vai, então. Vai,
Só sei uma coisa. Precisa fazer um menininho pra jogar aí. Dez. Ei, Léo! Léo! Daqui 2 minutos. Daqui 1 minuto vai acabar isso aqui. Vai agora? E até 10 minutos. Ô, mascote, vem pegar o
Aqui, ó, em cima da linha aqui, ó. Em cima da linha aqui.